Olá, meus amigos, minhas amigas, seguidores do nosso canal. Tudo bem com vocês? Bom, pessoal, no vídeo de hoje nós vamos falar sobre cinco erros muito graves que você não deve cometer se quiser passar no IBGE 2021, beleza? Mas só que antes de iniciar o vídeo, já quero te pedir encarecidamente que deixe o seu like, porque o like é muito importante para o canal, beleza? Além de você nos motivar bastante, você ainda fala para o YouTube que o vídeo te ajudou. O YouTube, assim, manda esse vídeo para demais pessoas, belezinha? Outra coisa também que eu quero te pedir é que você inscreva no nosso canal secundário, beleza? No final desse vídeo, eu vou deixar um vídeo aparecendo na tela do meu outro canal secundário, que é complementação desse, para vocês assistir questões. E também inscreva neste canal se não for inscrito e vai lá no link na descrição desse vídeo aqui para você ir lá para o nosso outro canal, onde eu estou resolvendo questões do IBGE, beleza? Pessoal, vamos iniciar o vídeo sem mais delongas. O primeiro erro que muitos cometem, muitos mesmo em massa cometem, que você não deve cometer, é subestimar a prova. Por ela ser de nível médio, ou muitas das vezes recenseador vai ser nível fundamental, e muitas pessoas subestimam a prova. É prova disso que eu já tenho no, na prova passada que nós fizemos no IBGE, quantas pessoas saiu de lá falando que tinha fechado a prova, que a prova estava fácil, e no fim não conseguiu a vaga. Então, vai para fazer sua prova, comece a estudar, mas nunca subestime uma banca, principalmente agora que é a SEBRASP. Nunca subestime uma prova, por mais fácil que ela seja e por mais preparado você acha que está, nunca subestime. Sempre estude mais, porque pode ter alguém muito mais melhor do que você, sempre. Sempre vai ter alguém melhor do que você. Mas você não deve estudar pensando ser o melhor, você deve estudar dando o seu melhor, mas é o seu melhor mesmo. Se você deu o melhor hoje, amanhã eu dar o melhor mais ainda, porque isso aí sim é você estar estudando corretamente. Então, o primeiro erro, nunca cometam, beleza? Quer subestimar a prova, já acha que já sabe de tudo e depois larga a mão de estudar e aí no dia da prova tem uma surpresa desagradável, beleza? E eu não quero que você tenha essa surpresa desagradável. E também nesse meio desse vídeo, eu quero te pedir, não saia do vídeo antes de terminar, porque também pode ser um dos erros. Já estou dando dicas extras aqui, né? Pode ser um dos erros sair do vídeo nosso antes de terminar. Um dos erros que muitos cometem aí, porque perdem a melhor parte lá no final, belezinha? Então vamos para o nosso segundo erro aqui da lista. É achar que já sabe de tudo e que está preparado. Esse primeiro erro, ele quase que é complementação do primeiro, o seu segundo erro. Mas é outro erro, achar que já sabe de tudo. Mesmo que você não subestimou a prova, mas você pode achar que já está tudo bem. Não, o tanto de estudo que eu já estudei já está bom. Agora eu já madruguei, já maratonei os vídeos de Andrade, eu já fui lá, já inscrevi no outro canal, já maratonei todos os vídeos de questão, 10 vezes, 100 vezes, então agora eu estou preparado. Não. Não, você vai estar preparado no dia que você vê seu nome lá que foi aprovado. Olha, primeiro na lista, segundo na lista, tinha 7 vagas, você ficou em sétimo lugar, mas passou, suou frio. Então, você nunca vai estar preparado. O dia que você tem que mostrar que está preparado é no dia da prova, mas não mostra que está preparado uma semana antes, um mês antes, 15 dias antes, um dia antes, não acha que está preparado, né? Se bem que o William Douglas às vezes pede para você ficar mais sossegado no dia de prova, no último dia de prova, mas nunca acha, eu já sei de tudo, essa prova vai ser o papo, vou levar para casa. Não, não vai bater no papo não, deixa para você bater os tambores aí quando tiver com aprovação em mãos, belezinha? É um do segundo erro aí também, que muitos já acham que já sabe de tudo, já sai falando pro pai, pra mãe, pros irmãos, pras irmãs, pros amigos, que não pode falar, que já sabe de tudo e tá preparado. Então não cometa esse erro também não, belezinha? Então o terceiro erro é estudar baseando nos concorrentes. Esse erro a gente vê diariamente no mundo dos concursos. O fulano estuda baseando no ciclano. Eu já sei mais do que o Beltrano, então por isso eu vou passar. E se o Beltrano não sabe de nada? Aí você sabe mais do que ele, mas mesmo assim tem alguém que já sabe mais do que você. Então você vai ficar estudando baseando. Ah, não. Eu fui lá no grupo, lá do Andrade, o pessoal lá não tá sabendo de nada, então eu já tô sossegado.
Eu não preciso estudar mais não, porque se o pessoal lá não tá sabendo de nada, um exemplo, viu? Que o grupo é para motivar vocês, não é para desmotivar não, é só um exemplo, me entendam. Se você vai lá no grupo, vê que o pessoal tá um pouquinho voando, porque entrou uns novatos agora, porque quer conhecer o canal, porque quer conhecer o concurso, então você já se acha se gabando. Ah não, os concorrentes lá do grupo não tá muito legal. Os concorrentes daquele fulano não tá muito legal. Eu fui lá no outra coisa, não, também não tá bom. Então eu já tô legal. Não, não estuda baseado no estudo não. Estuda baseado na banca. Estuda a sua banca. Entenda tudo sobre ela. Entenda tudo sobre o seu concurso. Aí sim você terá uma aprovação top, beleza? E também já no meio desse vídeo eu te convido para nos acessar lá no Instagram. Eu vou começar a te motivar para o concurso do IBGE lá no Instagram. Eu vou ajudar você a passar, hein? É nosso lema aí. Então vamos para a nossa quarto erro que muitos cometem também. Eu acho que isso quase 90% das pessoas cometem. Com exceção daquelas que estão no nosso grupo, que estão aqui no nosso canal nos acompanhando, né? Que vai lá para o nosso Instagram agora. Com exceção dessas. Mas eu acho que 90%, não só no IBGE, em todos os concursos, é deixar para estudar pós-edital. Não caia, não caia, tá vendo? Eu já tô falando errado. Não caia nesta armadilha. Não caia nesta armadilha. Ah, o concurso do IBGE, o processo do IBGE é muito fácil. É só nível fundamental. Então eu vou trabalhar aqui agora que eu não tô tendo tempo para estudar. Aí, pão, o edital na praça. Que de acordar alguns aí, dia 10 em diante já sai, né? Então, o edital na praça, aí doida. Vai num canto, vai em outro, não fica num canto, vai no meu canal, entra 5 minutos, já sai, já vai pro outro canal, entra 10 minutos, já pula pro grupo, vai ali mais 5 minutos, aí seu cérebro fica captando. Ué, o que você tá querendo fazer? Você tá querendo entender o quê? Eu não tô te entendendo. Você tá ficando um pouquinho lalé, toma cuidado. E é isso que acontece quem estuda pós-edital. A pessoa sai lá, cadê o edital? Ah, o que que precisa mandar eu entrar? O que que vai precisar para fazer aquilo? O que que vai precisar? Eu não estou falando dos que estão chegando agora. É diferente. Se você não sabe do concurso e já descobriu ele agora, olha, muito legal. Em 2017 eu não sabia, eu fui descobrir, já estava o edital na praça. Então foi pós-edital mesmo meu estudo. Mas agora que o censo já tem um ano que foi adiado, e você ainda nunca estudou, nunca começou a estudar, nunca começou a pesquisar o edital passado e tal, então você está cometendo um dos piores erros no mundo dos concursos. Toma muito cuidado que isso pode te custar caro. Não deixa para estudar pós-edital. Comece a estudar agora, maratona os vídeos, maratona os vídeos do meu canal, me siga lá no WhatsApp, lá no Instagram, no Facebook, e vai estudando. Tem o Jack Ferraz, Arthur Lima, tem tantas caras aí, Concurseiro Nômade, tem um JV Concursos, né? Então, tem a Elba para quem quer fazer a APM. Esse pessoal que tá querendo ajudar. Tá querendo ajudar, porque tem pessoal também que faz um vídeo pensando em Viels, pensando em outro, não preocupa com os inscritos, então toma muito cuidado, beleza? O que eu quero deixar aqui é só não estuda pós-edital, comece a estudar agora. Se você caiu nesse vídeo de paraquedas, comece a estudar, comece a estudar. Pode ser que o edital já saiu, mas esse vídeo vale para você. Se já saiu, mas ainda nunca venceu a inscrição, é hora de você meter a mão na massa. Beleza? Então não caia nessa roubada aí de deixar para estudar já em cima da hora das provas, não. O nosso quinto erro, pessoal, e é muito gravíssimo esse erro. Eu deixei para o final, porque é um brinde para quem fica até aqui. Por isso que eu falei, fica até o final. Então se você ficou aqui, ó, você já está saindo na frente dos outros, hein? Olha, não lê o edital e saber tudo que precisa. Isso é um dos erros terríveis. Terrível. Como é que você quer fazer uma prova e você não pesquisa o edital dela? Você não lê o edital. Ah, mas a PM nunca saiu, mas tem o edital de 2016. Ah, mas a PM nunca... o edital do recenseador já saiu, mas está desatualizado. Está atualizado sim, não vai mudar quase nada. Entendeu? Então, lê o edital. Saiba de tudo. Se bem que o nosso canal aqui, eu trago tudo para vocês de uma forma muito fácil. Então, tudo que eu sei, tá aqui no canal. Tudo sobre o IBGE, o maior canal, eu falo sem medo de errar, o maior canal do YouTube que fala do IBGE é o nosso. Tá tudo aqui dentro, ó. É edital, é inscrição, é questões, é dicas, é dúvidas, tudo aqui, ó. Tudo aqui dentro, mas o edital é sagrado.
Você pode ir lá para o canal do próprio IBGE, destrinchar ele tudo. Se você não leu o edital do seu concurso, você não. Eu creio que você não vai ter uma boa nota. Por quê? Uma, você não vai saber das matérias que vão exigir, então você vai saindo atirando para todos os lados, como eu falei daquela vez que tem pessoas que querem estudar português, mas ele não foca no que vai ser cobrado na prova dele. Ele quer estudar português lá da base. O que ele não aprendeu 11 anos na escola, que da primeira série antigamente até o ensino médio, até o terceiro do ensino médio, são 11 anos. Imagina mais aí, mais 4 de faculdade, mais 1,5 de curso técnico, que é o que eu tenho. Então já 15,5 anos de estudos, né? Praticamente a nossa vida inteira. O que você não aprendeu de português até aqui, você quer aprender bem na época do concurso. Bem na época do seu concurso, você não. Agora eu vou entender português tudo. Imagina que o IBGE só vai cobrar 10 questões. Então você vai perder todo o seu tempo sagradíssimo. Não vai pesquisar o edital e chega lá. Ah, já sei tudo de português. E só tira 10 pronto e depois pronto, né? Já sabe o resultado. E a nossa dica extra, o maior erro da história que você não deve cometer é não se inscrever nesse nosso canal e lá no outro nosso canal secundário também e não maratonar os vídeos e questões. Isso daí também é um erro muito perigoso. Se você não fazer agora, um dos vídeos está aparecendo aqui, ó. Um dos vídeos lá do meu outro canal de questões, você vai clicar nele, vai lá para ele e vai acessar questões. Lá já tá tudo bonitinho para vocês, só te esperando, beleza? Inscreveu lá no nosso canal, deixou joinha, comentou, pá, pá, e tá tudo certo. Nós vemos no próximo vídeo. Falou e um grande abraço.